e não podia deixar de ser. A Prolama, mais uma vez, está presente com uma equipa que consideramos forte. Trazemos naturais aspirações a estar na luta de todas as categorias e também da classificação geral. De registar que a Prolama nesta corrida trouxe 5 equipas que estão a lutar por todos os campeonatos. E queremos realmente no final desta corrida poder apresentar um leque de resultados que possa orgulhar todos os nossos patrocinadores e também toda a equipa técnica que nas últimas semanas tem trabalhado arduamente para que tudo esteja a 100% e para que os nossos pilotos possam realmente ter o desempenho que querem e que merecem por todo o esforço que fizeram ao longo deste ano. Por uma outra situação, temos tido a infelicidade de não fazer aqui bons resultados, mas creio que esta corrida iremos trabalhar para que isso não aconteça e levar para casa aqui um resultado dentro daquilo que nós ambicionamos. Vamos tentar andar na frente, vamos dar tudo por tudo, com a cautela necessária para uma prova como esta de Porto Alegre, que toda a gente conhece, mas vamos tentar andar lá para a frente, vamos. Primeiro que tudo, divertimento, que é isso que nós pretendemos, é divertir-nos. E depois, tentar uma boa classificação. Passaria pela vitória do nosso grupo, tentamos sempre, mas o Porto Alegre é sempre cheio de surpresas, não é? Hi, my name is Mohammed Al-Antabli. I'm from Egypt. It's first time for me to be in Baja, Puerto Rico. Anyway, I'm happy with this rally. It's first time for me to race out of my country. And I'm happy also because it's a different situation, different track, different people. And I am happy to be with the Prolama team. Para nós vai ser uma aprendizagem também e esperemos que, em primeiro lugar, corra tudo bem com o carro e connosco e que terminemos a prova e depois obter a melhor classificação possível. Portanto, esses serão os objetivos principais que temos para esta prova. Não correu tão bem quanto eu queria, muito embora a parte inicial estava a rolar muito bem, o carro me trouxe perfeitamente à altura do ritmo que eu estava a imprimir. Os pneus também, conhecida a minha aposta para esta corrida, usar pneus de lama, também mostraram ser uma aposta certa, porque não perderia tanto tempo assim como pensava. E só que entretanto acabámos por ter um pequeno percalço, que o carro entrou em modo de segurança e prejudicou-nos um pouco o tempo. O lugar que vou partir não é todo aquilo que eu queria, mas de qualquer maneira a corrida vai ser atípica, creio eu, e entretanto teremos amanhã que nos aplicarmos e tentar lutar por um bom resultado. O prol correu conforme a nossa expectativa, foi um prol cauteloso para não estragar, como amanhã não há pó, não havia grande prioridade em sair mais na frente, então estamos no nosso lugar, estamos a sair em sexto da T2, então amanhã é que conta, a prova é amanhã, vai ser molhada, esperamos nós assim que seja, e espero que consigamos chegar bem
perto dos primeiros da categoria T2. Vencemos a categoria T2, conseguimos colocar o carro nos 20 primeiros classificados, ficámos em 18º, ganhámos uma vantagem de 6 segundos para os nossos diretos adversários. Pensamos que estamos numa posição ideal para lutarmos amanhã por uma vitória em Porto Alegre, da qual nos tem fugido durante muitos anos.